queimando. Você tá doido? Ó o Braia. É o Braia. Mesinha ali, firme e forte ainda. Ué? Ó o Braia aí. O barraco do Krebs. Minha. Gãozão aí. Cozinhando um arroz mateiro. Ali tem uma batata assada. Ai, trem. Fritando uma batata na fogueira. Nós estamos vivendo de batata. Batata, acho que tem uns 3 kg de batata aqui. Aí. Fogueirinha topper. Facãozão aí. Tem uma vassoura aí também. Um montinho de lenha. Aí, ó. Tem um machadinho. Stanley, tá? Brasileiro. Dos anos 80. Esse aqui não acha mais não. Pequenininho, pesado e bruto. Essa mesa do último acampamento, só que estavam uns ajustes. Aqui, ó. Tem um trem top aqui. De manhã nós fez chapate. Mas aqui, ó. O que tá esperando mais tarde? Sai daí, mosquito. Pãozinho de caçador feito na panela. Dessa vez feito na panela. Um banquinho pra nós, galão d'água que eu sempre trago, de 20 litros. Tinha um café tropeiro aí também, na rapadura e nutrição. E vamos que vamos. Esse arroz tá quase, hein, Brian? Uhum. Não pode vacilar não, que agora aí queima. Deixa eu escolher a batata ali. Depois eu ensino como é que faz o chapate. É fácil. Muito fácil. Aniversário do seu Gaspar, deve ter festa em algum lugar. Toca